Fala galera do YouTube, aqui é o Franz Rocha, Patrícia Aguilar. Chegamos a mais uma quarta-feira, estamos religiosos assim, ó, toda quarta-feira tem aula pra você, né Patrícia? É isso aí. Galera, hoje vamos continuar com o Bolero, né? Semana passada a gente apresentou as duas últimas aulas aí, o nosso curso novo, que é o Bolero Avançado Combinações. Com isso nós temos o curso 110 Passos de Bolero. Quer aprender Bolero desde o zero até o nível avançado? A gente tem um curso prontinho online, um precinho bem barato que você aprende desde o zero até o nível avançado. Se você já é avançado, você já vai pegar passos também que vai ajudar muito no seu repertório. São 110 passos, 11 horas de aula, tá? Passo a passo e o mais importante, né, Patrícia? É vitalício. É vitalício. Só não aprende dançar quem não quer. Tá bom? Não é o curso que você comprou e acabou e expira, né? Não. Você compra uma vez só, o curso é seu pro resto da vida, tá bom? Galera, vamos lá, a gente vai fazer uma junção aqui, quem tem nossos cursos nos acompanha, a gente vai fez uma junção do Super-Homem com uma variação de balanço aqui, ficou bem legal, bem interessante. A nossa ideia é sempre estar passando coisas novas, né? Até saindo um pouco do tradicional, para poder ter movimentos diferentes, tá bom? Então vamos lá, vou mostrar como é que ficou aqui, vocês já viram aí na música, né? Ó, vai e volta. Então vou entrar no Super-Homem, um, dois, três, vou pegar aqui, ó, um... Né? Segura a mãozinha da dama, vou fazer um pelo lado esquerdo, a dama é só básico ainda. Dois, ó, três, travei a dama. Aqui eu vou levar a dama de volta para pisar lá direito, ó. E aqui eu já vou trazer ela fazendo o balanço que a gente já passou tanto aqui no canal, né? Esse balanço aqui. E aqui é um passinho que eu passei umas 3, 4 semanas atrás, ó. Que essa saída de balanço aqui. Eu vou sair balanço, balanço, ó. Vou ficar balançando aqui. Até a hora de finalizar a dama naquele giro que chama giro da bachata aqui, ó. Um, dois, três, quatro. E vai e volta. Maravilha. Vamos fazer já, aproveitar esse ângulo aqui, né? Vamos. E a Patrícia vai falar agora para as damas. Daminhas, o cavalheiro vai estar conduzindo com o braço esquerdo, tá? Eu tô conectada com o braço esquerdo. Ele vai vir, eu continuo na base... Ele vai pegar, trocar o braço e vai me bloquear o movimento da minha base, tá? Porque o meu braço direito vai estar conectado no corpo dele. Aí eu aguardo essa condução. Ele vai pedir para mim pisar atrás, passando peso e dar um passo. Então eu passei o peso e dei um passo. Com esse braço ele vai me conduzir para ir ao lado dele. Não piso pequeno, tá, dama? Passo o peso, piso grande achando a conexão do braço dele. E aguardo para ele fazer o balanço, uma vez, duas vezes, e continuo no balanço. O cavalheiro me colocou no balanço, fico. Meu braço direito está solto, onde eu posso fazer um charme com esse braço. Aguardo ele me dar a condução de giro. Sigo o braço, cheguei na frente dele, aguardo a saída. É isso aí. Beleza, galera? Agora a gente vai falar de lado para falar um pouco dos pés, né? Das transferências de peso, que é muito importante, ó. Básico, que não tem segredo nenhum. Um, dois, três, mais uma vez. Eu já vou ficar um pouquinho mais longe agora, ó, me preparar. Para quando eu pisar aqui, ó, já preparar meu braço. Eu vou pisar esquerda à frente. Eu transfiro o peso para a direita, automaticamente o que eu falo é o contrário da dama, né? É o esquerdo. Piso de lado, ó, ela vai travar aqui, ó, no, na minha lateral aqui do corpo, ó. Eu encontro o corpo dele e não dá pra mim continuar. Isso, perto das axilas, ó, ela tá travada mesmo, não dá pra ela continuar, ó. Se ela fosse continuar, ela ficou travada, tá? Agora eu vou jogar meu peso pra esquerda e vou lançar ela pra ir com o peso lá na direita, ó. Então eu passo o peso pra esquerda e piso a direita. Eu estou com a direita livre. E dama esquerda. Eu vou esperar um tempo, Carol, aqui que é o grande segredo, ó. Eu tenho que esperar um tempo pra poder as pernas ficarem iguais. Ela pisou, vou passei fazer devagar. O peso. E agora a minha direita vai ao lado passando peso e juntou com a direita dela lá, ó. A direita dela também foi. Aí já estamos na relação de balanço, ó. Pernas trocadas. Pra sair agora, aquela saída que eu passo, ó. Vou sair na frente da dama, ó. Passo pra cá. Na hora que eu for preparar a saída, eu tô com a esquerda, ó. Eu já vou virar esse braço lá na cabeça da dama, ó. A dama segue o braço dela. Eu vou fazer um passo invisível aqui, direita e direita, cavaleiros, porque a gente tá com as pernas trocadas, tá bom? E aí vai e volta. Deixa eu só mostrar esse detalhe, cavaleiros. Na hora da saída, olha só o que acontece. Como a gente tá com as pernas iguais, você precisa fazer duas pernas iguais. Então eu fiz, ó,
esquerda, direita, direita e juntou esquerda para sair. A dama normal, ela não precisa dama trocar normal. Não, tá? Mais uma vez, ó. Esquerda, eu marco direita, direita e juntou. Quem é da bachata, isso aqui já é muito familiar, né? Uhum. De usar esses movimentos. É isso, Patrícia? Vamos mostrar com dinâmica? Mostrar com dinâmica, né? Direto. E vai e volta. Contra tempo e contra tempo e contra tempo e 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 contra tempo e contra tempo e contra chegou. Aí está mais uma aulinha de bolero bem explicadinho, né? É. Fizemos assim bem rápido para vocês, porque são passos que a gente já passou aqui, né? Sim. E quem já tem o curso também. Patrícia, Clube do Bolero? Clube do Bolero, a nossa página. Quem não segue, faz favor, hein? Sim. Gostam de bolero? É a melhor página, tá? Do Brasil, hein? Do Brasil. 31 mil inscritos, não, 30 mil inscritos, tá chegando a 30.100, na verdade. Muito conteúdo, só bolero, de todos Brasil, os lugares, de né? De todos os lugares, galera. Final de semana agora, a gente vai estar aqui em São Paulo dando workshop na escola do Felipe Brito, tá? Tá aí, ó, o flyer. Dá tempo ainda, quem quiser ir lá fazer esse workshop, que é o Clube do Bolero. Somos nós dois, mais um casal de professores, tá bom? Depois vai ter uma praticazinha, né? Isso aí. É isso aí. Então, vamos embora, Patrícia? E até semana que vem. Se Deus quiser. Tchau, tchau.